Boa noite, pessoal. Nesta videoaula, iremos ver como enviar o SMS através de um aplicativo desenvolvido no ambiente Android Studio. Então, para isso, vamos abrir o Android Studio. Agora em Project, abra a pasta Java. E sobre o pacote exemplo, com um clique do botão direito, escolha a opção New. E depois a Activity, Empty Activity. Vamos colocar o nome de enviar SMS e apertar o botão finalizar. Desta forma, iremos economizar tempo, pois o exemplo vai ficar dentro do projeto programa Underline Wilson, mas se você preferir, você pode criar um novo projeto. Agora vamos abrir a class enviar SMS. Depois vamos abrir a Active Enviar SMS através da pasta Layout. Vamos aguardar o carregamento do layout. Vamos aumentar o zoom. E na paleta Componentes, vamos inserir o Layered Text. Com um duplo clique sobre o componente, vamos renomear como enviar SMS. Agora vamos inserir o componente Small Button. Vamos renomear como Button Enviar. Vamos centralizar os componentes no layout. E agora o layout está pronto, então resta nós trabalharmos com o código. Então vamos abrir a class enviar SMS, vamos inserir um evento com o nome onClick. Desta forma, quando o botão OK SMS for pressionado, vai executar este evento. O nome pode ser enviar SMS. Agora vamos inserir a classe SMS Manager, que é responsável em gerenciar as operações do SMS, como envio de dados, texto e mensagens SMS. Agora vamos obter o objeto chamado método estático get default. Agora vamos usar o método para enviar o texto baseado em SMS. O primeiro parâmetro é o DDD da cidade, no meu caso é o 041. E junto com ele eu vou colocar o número do celular. O segundo parâmetro é null. E o terceiro parâmetro será o texto enviado.
Então, vamos colocar aqui programador, underline Wilson, enviando SMS através do Android. Então, é apenas uma mensagem de teste que será enviada do meu aparelho. E por fim, o quarto e o quinto parâmetro é como um null. Agora, para que tudo funcione, vai ser necessário o seguinte procedimento. Iremos abrir o arquivo manifest e configurar a permissão para enviar SMS. Vamos também alterar qual activity será iniciada por primeiro. Como eu estou aproveitando o mesmo projeto, este procedimento é necessário. Mas se você criou um novo projeto, isso não será necessário. E abaixo temos que trocar o nome da activity, pois agora enviar SMS será a primeira. E o ciclo de vida tela 1 será a secundária. Agora vamos incluir o evento onClick em design no botão OK. Ao lado em propriedades, vamos procurar o onClick. Vamos selecionar o método criado enviar SMS. E vamos apertar o botão Run. Agora que carregou, vamos apertar o botão OK para poder enviar o SMS através do Android. Este smartphone possui dois chips. O primeiro está configurado para enviar. O segundo para receber a mensagem. E esse procedimento pode levar até um minuto para receber o SMS. Ok? SMS foi recebido com sucesso. Vou abrir a mensagem. Então, como vocês podem ver, é a mensagem que foi digitada no código. Obrigado, por favor. Vote em gostei. Até mais.